Se inscreva-se no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Um lançamento a cada vídeo. Você está curtindo o melhor do funk. Essa é mais uma produzida pelo cara DJ Daniel. Esse sim toca de verdade. Vai na coreografia. Quem tem o cavalo que quiser. Bate atrás dessa grana que veio do freixo. Bate a forma mais de no seu queixo. Fala comigo, qual é seu desejo? Fala comigo, qual é seu desejo? Vai o segundo. O jovem talentoso DJ Daniel. Esse sim faz a festa. DJ Daniel, o bagulho é doido? Aprecie, sem moderação. Essa é mais uma produção exclusiva. Que você só ouve aqui. DJ Daniel, o DJ que toca tudo pra você dançar. O melhor do funk. Inscreva-se, ative as notificações e deixe seu like. Um lançamento a cada vídeo.